Então, gente, o meu tampo da mesa, ele tem 78 por 47. E os pés serão 8 peças com 8 centímetros de largura e 44 de altura. Para o meu parafuso, que é de 4 milímetros, eu estou utilizando uma broca de 13,5. Agora eu vou trocar a broca. Você tem que ter cuidado, que às vezes ela fica quente. E agora, gente, eu troquei por uma broca de 8. E aí, gente, vai ficar assim, ó, parafuso escondido. No meu caso aqui, que eu vou fazer hoje, eu vou passar uma massa corrida, porque eu vou lixar depois tudo. É um móvel pequeno e eu não tenho intenção de desmontá-lo depois. Se for um móvel que você pretende desmontar no futuro, aí você compra aqueles adesivos de acabamento. Então, depois que eu fiz os furos aqui, fiz 2 furos, eu coloco uma peça sobre a outra para fazer a marcação da peça de baixo para a gente colocar o parafuso com facilidade. Gente, esse processo facilita bastante o trabalho na hora da gente colocar o parafuso. Para quem não tem parafusadeira, para quem tem parafusadeira, daí você pode fazer direto. Agora é só colocar a cola. Eu estou utilizando cola branca, mas você pode utilizar cola para madeira. Eu não utilizo cola para madeira, gente, porque ela é muito cara. Então aqui já estão os 4 pés prontos. Agora nós vamos fazer o reforço da nossa mesa. Eu tenho 2 peças com 67 centímetros e ela tem 8 de altura. E 2 peças com 38 centímetros e ela também tem 8 centímetros de altura. Fiz a furação da mesma maneira como eu fiz lá nos pés, que vocês viram. Então agora é só fazer a montagem. Então, gente, fiz furo nas 4 laterais para colocar um parafuso, fiz tudo igual com o rebaixo. E agora nós vamos prender o tampo naquele reforço. Agora que eu já parafusei o tampo no reforço, eu vou mostrar para vocês como é que vão ficar os pés. Eles vão por dentro. Só que eu vou passar uma massa em todos esses parafusos, tanto nos pés quanto na parte de cima da mesa, e vou lixar e pintar depois que secar. Então isso aí vai ser somente amanhã. E os pés eu vou colocar no lugar depois de tudo pintadinho. Então, gente, agora chegou a hora de montarmos a nossa mesa, que é a parte mais fácil. Como eu falei pra vocês que eu tinha 8 e 8, aí eu fiquei um lado com 10 e o outro com 8. E eu vou deixar o lado com 10 para a parte mais larga. Então, gente, ó, já furei os pés, faço o furo na parte da mesa e coloco o parafuso e está pronto. Se você tiver parafusadeira, daí não precisa.
Então, gente, depois que coloca os pés, né, que é a última etapa, está pronta a mesa. E eu já estou louca para botar uma decoração nessa mesa. Gente, ela ficou tão pesada e ficou super bonita. Ficou assim a minha mesa de centro. Essa não é a decoração definitiva. Você vai ter que voltar aqui no canal para assistir o tour pela minha sala, que está sendo toda redecorada. E aí vocês vão ver a decoração que eu fiz especialmente para essa mesa. Muitas meninas me perguntaram no vídeo do móvel que eu fiz aqui para trás do sofá se poderiam reaproveitar portas de guarda-roupa. Sim, perfeitamente. Como vocês viram, eu fiz o meu painel de TV reaproveitando madeiras de portas de guarda-roupa. Um beijão para todos vocês e até o próximo vídeo.